Bora comer, né? Gente, aqui a gente tá na estrada aqui, né? A ponte. E? É. E aqui não tá de ponte. Outro cara aqui, isso. Nossa, vai. Deixa eu ver aqui. Outro cara, ó. Olha aí, galerinha! Dá o like! Meu Deus, vai ficar bonito! É bruto aqui na linha! Cara, aqui? Ah, não, foi boa! Pega, mano! Estão aqui na linha, ó. Vai curtir. Uhul, vai lá. Até que fim. Peguei uma. É de um fritão aí, hein? É, frito de piaba. Ó, puxando aqui, ó. Uhul! Porra, mano, ele só pega uns caras. É. Depois pega logo. Meu Deus do céu, também. Eu tô pegando só os caras, hein? Pegando só os lombarinhos. Peguei mais um, ó. Um frito, só de piaba. De piaba, sabe? Ó. Ó. Ah, não tem isso, pai. Nossa. Vai demorar. Tem que pegar alicate lá. Vai tudo, vai tudo. Olha a piranha. Parece que... Tem alicate? Mais uma piaba. Bate aqui. Vamos aqui. Mas depois vamos tirar uma foto. E ela vai secar. Deixa tudo assim. Tá? Bota de capa. Deixa na mão. Pega mais. Nossa. Não, Mariana. Você não pegou esse sarazão. Se solta. Mas aqui lá. Aí, gente, ó. Ai, aqui é solta, né? Não, mas aqui. Vou levar.
essa cola aí. Nossa, mamãe, encheu essa cola. Acabou por hoje, né? Mais um. Esse aqui vai soltar. Agora eu vou deixar você tocando aí, porque... Não vai ir, não, pelo menos, tá pronto. Ele ficou bonito? Gente, agora eu vou deixar só minha mãe pegando aqui os peixes. Tá bom? Por quê? Porque ela não pegou nenhum até agora, assim, encará e tal. E eu vou deixar ela, né? Vou gravar ela aí. Ela já pegou muito lambari, mas vou deixar ela bem ficar mais. Olha aí, a gente tá aqui, ó. Mãe, pegou nenhum cará aí. Nenhum mesmo. Só piranha e lambari, né? Vai ficar bem... Aí agora só eu vou pegar agora, ver se pegou alguma coisa. É. Assim, eu já peguei... Já pegou os lambari, né? A piranha... Lambari. Mas aí ela quer pegar os peixes. Gente, vou mostrar pra vocês aqui uma coisinha. E se eu pegar um piau? Tá bom, hein? Tá bom, gente. Bora ver aqui, ó. Ó, ó o tanto de peixe aqui, ó. Ó o tanto de peixe nessa sacola. Ó o tanto de peixe. Bora lá, mano. Bora lá. Aquele resultado da pescaria, olha o tanto de peixinho. Já tá aqui, galerinha, ó, tratadinho o peixinho. E ó as piabinhas. Ó as piabinhas, ó os cará. Esse aqui é o resultado do peixe aqui, ó, na pescaria lá na estrada. Tem a piranha também, né, aí. É, lá na estrada, na ponte, nós estamos pescando. Olha aí. Boa demais, hein? Tá, né? Bora comer. Ó, já tá bom. Uhul! Já foi quantos peixes? Três. Quatro. Quatro em quatro, né? Bora fritar. Então já cinco peixes que a gente colocou aqui. Gente, ó. Lanchinho da tarde, né? Ainda tá, ainda o sol já tá se pondo ali. É. E depois vai ficar afiadando. Tinha aqui o pôr do sol. Aqui na roça. As vacas tá aqui. Pôr do sol maravilhoso aí, ó, na rocinha. Né? As galinhas no quintal. Tá muito bom aqui, ó. A natureza é boa demais, né, gente? Quem mora aí na roça, quem vai na roça, faz fim de semana, vai um dia na roça. É bom. Bom demais. Então, pôr do sol aí na roça aí. A gente foi lá, pescou os
os peixes, né? Aí nós trouxe pra ficar aqui e conta só aí pra vocês. Bora lá. Então aqui cozinha, né? Minha mãe tá aí. E olha aqui a Tita. Minha bichinha de estimação aí. Tem a Sofia, tem ela. Olha que menina mais fofa. Rodinho dela aí de rodar, né? O bebedor dela, comidinha dela. E ela tá aí, ó. É, hamster. Eu vou ter pegado um óleo novo, né? Não aproveitei esse óleozinho que já tava usado, né? Não gosto de usar muito óleo usado, não, porque fica encharcado. Gente, e esses caras aí a gente nunca comeu. A gente comeu aquele lá do último vídeo, né? Que é diferente pra nós. Que eu nunca pegou dele. E esse aí, que nós vamos comer agora, né? Gente, então, vamos fritar aqui o peixe, né? Vamos fritar aqui o peixe. Com o peixinho frito. Bora, vai dar bom, hein? Ah. Tá aqui a primeira remessa aqui, só de cará, ó. E uma piranha, né? É. Bora. Agora os lambarizinhos, piabinho. Ó a gordurinha, gordurinha. Que delícia! Ô, meu! Bora ficar aqui, agora a gente volta. Você deu tanta cacerola aqui de peixe. Tá bom, cheirinho. Se tivesse uma câmera aí, né, de transmitir cheiro. Aí todo mundo ia sentir o cheiro. Bora. Gente, então a segunda remessa aí, ó. E segunda aí. E última, né? Agora das piabinhas, ó. Gente, vamos ó. Vamos comer, né? É. Aí ainda ficou uma aqui. É, a gente vai esperar esfriar e comer. Então, vamos finalizar por aqui, gente. É isso. O vídeo vai ficar muito longo. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. É. Se inscreve no canal. E espero que você tenha compartilhado, hein? Porque tem muitas pessoas que assistem o vídeo, mas não compartilham. Ajuda a compartilhar aí, galerinha, pra gente estar crescendo aí no nosso canal, hein? Ajuda a gente aí, deixa um monte de joinha. E se inscreve, pra quem não é inscrito ainda. Compartilha, comente... que vocês estão achando os vídeos aí, se estão legal, se tá bom. Isso aqui é pra vocês também aí, ó. Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Gratidão a todos vocês, muito obrigada. Graças a cada um de vocês, tá? Então tchau, é isso, tchau. Né, gente? Tchau. Bora comer, gente. Vou comer, hein?